E aí, rapaziada, centro antigo de Manaus. Continuamos circulando de bar em bar. Quem está aqui do seu lado direito, ele, Serginho, 25 anos de pista. Saudade do teu show no Teatro Amazonas. Obrigado por aquele espetáculo. E só agora tive a oportunidade de contar para você que eu cheguei nas primeiras horas. Infelizmente, a sua produção não me deixou falar com você. É uma reclamação para todos os artistas. Por favor, deixa a gente falar com o artista. É bom para nós, é bom para ele. Foi show! Eu queria aproveitar esse espaço, Teodão. É um prazer receber você aqui no Caldeira, que é a casa onde eu trabalho toda semana. É, te dizer que aquela matéria foi espetacular. Eu fiquei muito emocionado com a edição, enfim, com a maneira como eu fui tratado, sabe? Eu me senti realmente um artista de grande valor, porque você dedicar um programa inteiro a um artista que fez 25 anos de carreira, não é para qualquer um. Então, muito obrigado, muito obrigado. Uma pena que realmente a gente não pôde conversar depois do show, antes dele. Mas fica aqui o meu obrigado ao programa Na Festa, porque foi espetacular. Quem não viu ainda, veja no YouTube, Teatro Amazonas, show de 25 anos, Serginho Queiroz, Na Festa, pelo Tio Adão. A equipe dele fez uma edição espetacular, com todos os artistas que participaram do show. Mais uma vez, muito obrigado. Valeu. Então, rapaziada, vocês viram o recado do Serginho, tá aí na telinha sua, o canal do YouTube e o link TV Na Festa, www.youtube.com/TV Na Festa, Serginho Queiroz, 25 anos de pista. A gente vai mostrar um pouquinho o que está rolando aqui no centro de Manaus. Tem samba, tem gente bonita e a gente volta com o Serginho. Segura aí. Pura rotina já, apareceu nome pra fogo. Estamos de volta, Serginho Queiroz. Não tem como deixar de marcar presença no Caldeiras toda sexta-feira, né, Serginho? Rola de tudo. Música popular brasileira, axé e samba, né? Se você sempre... Tá quanto tempo aqui? Olha, já estou para 5 anos aqui no Caldeira. Fez esse ano 5 anos, estou indo já para o 6º ano no Caldeira. E, na verdade, assim, eu acho que a minha chegada aqui deu um novo tom para o bar, né? Eu não vim sozinho, eu trouxe outros amigos artistas para cantarem aqui também. A movimentação do Caldeira, que antes era uma coisa só meio... Todo mundo achava que era um bar de velhos, muito pelo contrário, agora um bar super jovem. Continuamos mantendo a velha guarda do Caldeira sempre, porém com uma rotatividade de juventude muito grande aqui. Esse ano estou completando 26 anos de carreira, a gente já fez alguns shows e vamos fazer muita coisa até o final do ano também. Muito intelectual por aqui, né, Serginho? Muito, muito. Jornalistas, advogados, pessoal da política também. Tem a confraria do Caldeira todo domingo aqui, que são exatamente esses profissionais liberais que vêm se encontrar aqui no Caldeira.
Em Manaus, a educação é campeã. Em 6 anos, Manaus saltou da 20ª para a 9ª posição no Índice de Desenvolvimento na Educação Básica. A nota nos anos iniciais, que era de 4,1, saltou para 5,8. E a nota dos anos finais foi de 3,1 para 4,7, superando a meta estipulada pelo MEC para 2021. Com trabalho e planejamento, Manaus se torna referência em gestão e qualidade na educação. Prefeitura de Manaus.